Faltam 12 dias para a estreia do Campeonato Mineiro 2024. Democrata e Ipatinga vão representar o leste de Minas no módulo 1 da competição estadual, né? A Pantera estreia em casa contra o Itabirito. Já o Tigre do Aço viaja para São João del Rei. Balança! O Ipatinga está a menos de 20 dias da estreia no módulo 1 do Campeonato Mineiro. No centro de treinamento do Tigre, os jogadores tiveram um treino tático em campo reduzido na manhã desta quinta-feira. O Ipatinga entra em campo no dia 17 de janeiro em um jogo amistoso contra o Tombense na cidade de Tombos, na zona da Mata Mineira. A partida é o último compromisso do Tigre antes da estreia no módulo 1 do Campeonato Mineiro. A partida será no dia 24 de janeiro contra o Atletique, na cidade de São João del Rei. Dia 24 nós temos o início do campeonato, mas antes dele nós temos uma atividade competitiva, que é um amistoso contra Tom Tombense, lá em Tombos, e são nesses jogos que você confirma suas conclusões. né? Nós, logicamente, temos muita coisa definida já, mas eu sou muito sensível a esses momentos, a esses jogos, a unidade de treino, então a competição interna ela continua, e o foco, é a próxima quarta-feira lá em Tombos. Uma das apostas para a estreia é o meia-vico. O atleta de 27 anos atuou na categoria de base do Grêmio e no profissional passou pela Ponte Preta, o Vitória e Atlético Goianiense. Tenho um, um, uma boa vivência já no futebol e acredito que a gente tem bons jogadores e a gente vai fazer um bom campeonato mineiro. Muito trabalhoso, né? Sempre um processo muito é, delicado, cansativo para gente esse processo de montagem de elenco, mas é necessário e talvez. É... Mais importante, porque é, é, depende muito daquilo que a gente faz, o desempenho, o que, que vai acontecer para frente no campeonato. Mas apesar de muito trabalhoso, é muito satisfatório também, porque a gente conseguiu montar um elenco competitivo, um time que a gente acredita que vai trazer bons resultados para o Ipatinga e que a gente vai conseguir é, conquistar os nossos objetivos na competição. Só reforçando para a torcida do Leste Mineiro, dia 24 de janeiro será uma quarta-feira, né? A partida entre Patinga e Atletico será às oito da noite em São João del Rey, na mesma data, Democrata e Tabirito, às oito e meia da noite, em Governador Valadares, no estádio José Mamoud Abbas. Tá aí o Campeonato Mineiro.